Lucena vem para subir a liderança de prova, vai para cima do Átila Abreu. Acendeu o carro da Hot Car, sensacional! Impressionante, uma largada perfeita, muito bacana mesmo. O Nelson ficou encaixotado ali, não tinha para onde ir, deram um apertão nele. Bola que segue, vambora. E o Lapena tem um fanpuxo que vale destacar, ele pode usar a qualquer momento durante essa corrida. Olhos bem abertos aí, porque a corrida pode estar sendo decidida agora, hein? Lapena voltou em primeiro, hein? Quer dizer, em segundo, no caso. Vamos ver, porque o pelotão vai passando, vai saindo aí o Ricardinho. E olha o Lapena onde está, ó. À frente do Salas, à frente do Casagrande. Agora. O Átila vai entrar agora. Vamos ficar de olho aí. Nessa parada do Átila. Lapena 34 segundos atrás. Vamos ficar de olho. Vai ser na saída. Lado a lado. Eles vão sair juntos, praticamente. E olha aí, ó. Felipe Lapena vem para ser o líder. Meteu um push, Felipe Lapena, para ser o líder de prova. De novo a parada de box parece que resolve. A parada do Átila foi de 40.2. A parada do Átila. 31 segundo a mais, exatamente um segundo a mais que a parada do Felipe. O Dudu Barrichello vem para ser o décimo colocado. O Pietro. Ih, rapaz, o Lapena ficou. Que pena. Será rapaz. Gasolina? Tava balançando o carro ali. Ficou o Lapena. É gasolina. É aquilo que a gente comentava, hein? Pingo. Que judiação. Que pena. Que pena. Eu já tava com a frase aqui que hoje ia ter festa no céu pro Amadeu. Santa, viu, meu, essa minha. Final de semana muito importante pra mim. Primeira vez que eu retorno aqui, né, em Curitiba, depois de tudo que aconteceu, eu assumi. E. Estamos com uma evolução fantástica, eu estou muito feliz. Infelizmente faltou um pelinho, mas na Stock Car é muito competitivo. Enquanto estiver faltando só um pelinho, está ótimo. E daqui a pouco eu tenho certeza que a nossa hora chega. Eu queria agradecer muito a todo mundo que torceu, votou no fanpush para a gente, que também foi muito importante. E vamos lá, agora é respirar fundo, bola para frente. E eu tenho a certeza que essa segunda corrida foi nossa. Infelizmente a gente só não levou o troféu. Mas isso tudo é resultado do meu time, que está cada vez melhor, mais unido e preparado para dar trabalho aí para essa galera. E essa imagem aí é para escorrer lágrima dos olhos, né, meu amigo? Bom, mas mostrou o serviço, né? Há de se dizer que ele realmente vinha numa tocada muito forte, usando a cabeça, mas uma pena. É, também era aniversário dele na sexta-feira, hoje dia dos pais. E ele está aqui, eu tenho certeza que ele vibrou com a gente. E cada vez que eu puder deixar esses carros mais competitivos e acelerando, eu tô honrando toda a história dele e mantendo ele vivo eternamente. Olha, que dona Cibele batendo palma. Que cena. Mãezona, que linda essa imagem, abraçando ali a Bárbara.